Diga, meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3Dus e hoje eu vou falar para você não jogar. Como assim, Guerra? Como assim? Você está no canal de board game e vai falar para a gente não jogar? Normalmente o pessoal faz ao contrário. Sim, nesse vídeo eu vou falar 5 situações que, se você estiver em uma delas, é melhor não jogar. Ficou curioso? Então continua assistindo logo depois da vinheta. O episódio de hoje tem o apoio Lands Club, diversão inteligente. Bom, galera, então assim, eu quis fazer esse vídeo porque eu já vi pessoas que fizeram tanta questão de jogar, mas jogaram de uma forma que acabaram estragando, atrapalhando a experiência dos outros jogadores, tá? Então assim, nessas situações eu digo para você, é melhor não jogar. Então, se esse é um dos casos, 5 situações onde é melhor não jogar. Tá? A primeira delas é se você tiver com pressa, tá? Gente, jogar com pressa é a pior coisa. Não porque você vai fazer a sua jogada com pressa, mas porque você vai ficar apressando os outros jogadores. Às vezes o cara quer pensar, quer fazer a estratégia dele lá, e às vezes eu já joguei com pessoa que fica lá, vamos lá? Vai, joga aí. Lembra que às vezes, sei lá, a pessoa está num evento e aí ela quer conhecer um monte de jogos, né? E aí ela quer jogar todos rápido, né? E quer apressar as pessoas que estão jogando com ela. É, já vi, por exemplo, sei lá, um cara estava jogando comigo, estava esperando, a namorada estava esperando. Não é que ele tinha um compromisso, ele tinha coisa. Não, a namorada estava ali esperando, e aí ele queria terminar rápido, sei lá, porque ela estava esperando. E aí ele ficava, vai, joga. Sabe? Isso estragou totalmente a experiência. Tinha um colega que estava jogando comigo, ele começou a fazer qualquer coisa lá só para se livrar daquele cara, né? Tipo assim, ó, tava doido para terminar a partida, esse cara ir embora porque eu não aguentava mais. Eu quero poder pensar, quero, né? Quero sentar e jogar com calma. Não quero um cara com pressa aí me apressando, né? Então, se tiver com pressa, não senta na mesa, não. Deixa a galera que quer jogar com calma aproveitar o jogo. Bom. O segundo caso, ele é parecido, mas um pouquinho diferente, que é o caso quando você tem hora para ir embora e essa hora para ir embora é mais ou menos o tempo certinho da partida. Gente, nunca termina na hora, né? Eu já vi gente falar assim, ah, quanto tempo dura essa partida? Ah, tá aqui na caixa que é 1h30. Ah, eu tenho que ir embora daqui a 1h30, então não dá tempo. Aí vai a explicação do jogo. Já foi ali uns 10, 15 minutos, aí começa a jogar e o cara sai lá na última rodada. Ah, gente, eu tenho que ir embora mesmo e tal. Esse caso é um dos casos que pode ter também a pressa, né? O cara tem que ir embora e quer botar a pressa em você. Mas às vezes o cara nem assim bota a pressa durante o jogo. Ele simplesmente, gente, deu meia hora, tem que ir embora e para a partida e a galera que tá ali não consegue terminar, né? Muitas vezes, se é um jogo cooperativo, até. Se isso for conversado com a galera antes, né? Fala assim, gente, pode ser que eu tenha que ir embora no meio da partida, tudo bem? Né? Ah, a gente assume seu personagem, sei lá, uma partida de Zombicide, aí até ok, se for combinado antes e tal. Mas se você tá assim, às vezes a galera até quer que você jogue muito, né? E fala, não, entra aí, a gente dá um jeito e tal. Mas assim, não dá certo. Não dá certo. É melhor que. Se você está com o tempo contado ali e vai precisar ir embora, né? Você não pode ficar às vezes mais 10, 15 minutos, se é realmente aquele horário ali, pega um jogo ali que te dá uma folga, né? Nunca pega com o tempo contado. Então essa aí fica como a segunda situação. A terceira situação eu vejo acontecer muitas vezes em evento. Tá? Ou quando uma pessoa é convidada em algum lugar e tal, e aí acaba rolando uma jogatina, né? Que as pessoas não vão só para jogar. É quando tem uma pessoa acompanhando, né? Então, muitas vezes, um casal, né? O parceiro ou a parceira tá a fim de jogar, mas o outro não tá. Aí, o que que acontece? Rola aquele, ah, não, joga aí e tal. Nossa, e aí aquela pessoa, ela joga sem estar com vontade nenhuma. Aí tá lá na explicação da regra, a pessoa ali tá mexendo no celular. Quando chega na vez dela, ah, o que que tem que fazer isso? Ah, tá. Aí pega qualquer coisa, sabe? Estraga também a experiência de todo mundo ali. Eu já vi assim muita gente dessas que,
meio que joga para acompanhar, né? Mas assim, não é diferente, né? Falar, ah, não, ok, não estava tão afim, mas eu vou jogar, mas vou me colocar ali naquela atividade. Isso é uma coisa, né? Aí tudo bem, você está acompanhando a pessoa, mas aí você vai estar dentro. Agora, se você não tiver afim e for ficar mexendo no celular, fazendo outra coisa, só senta do lado, fica acompanhando, sei lá, joga junto. Não sei, mas não entra no jogo ali que você não está afim, porque assim, não só você não vai se divertir, mas como todas as outras pessoas ali vão, a sua presença ali vão se incomodar. Ainda coloco mais ainda, gente, se for um playtest, não entra mesmo, tá? Às vezes a galera que fica ali, quer fazer o playtest, que a galera fala, ah, chega aí, vamos lá, não, vai ser legal e tal, mas assim, se você não tiver afim, não vá. Não vá mesmo, porque aí você vai estragar o playtest do cara, né? Bom, terceira, vamos para a quarta, tá? Que é pegar um jogo ali com uma complexidade um pouco mais alta e querer jogar ele sem ter lido o manual. Gente, eu já vi isso ser tentado algumas vezes e não dá certo. Se for um jogo bem leve, tipo um party game ali, ou tal, você quer ler, ou então, ah, galera, vai ali fazer um lanche ali, eu dou uma lida nas regras, a gente joga, é uma coisa. Mas a galera querer jogar lendo as regras ali on the fly, principalmente aqueles jogos que são um pouco mais complexos, gente, a experiência nunca é boa, né? Sempre alguém, pelo menos um dos jogadores, tem que ler as regras com detalhe, entender direitinho, muitas vezes até eu mesmo, às vezes, vou procurar algumas coisas que eu não entendi na internet, vou olhar um gameplay, vou olhar um vídeo na internet para poder esclarecer algumas questões que não ficaram muito claras, né? Para jogos mais simples até dá certo, mas para jogo mais complexo, gente, eu nunca vi uma experiência dessa ser boa. Então, assim, ah, poxa, tem um jogo, acabou de... Sabe aquela coisa assim do tipo, gente, jogatina hoje, nossa, acabou de chegar esse jogo aqui, vamos tirar da caixa e botar na mesa para a gente jogar. Não faz isso, tá? É pedir para ser uma sessão que não vai ser legal, vai jogar um monte de coisa errada, vai ter que ficar parando, né? Vai ser uma experiência cansativa e não agradável para todo mundo. Eu já vi gente pegar birra de certos jogos porque jogou assim, tá? Então, melhor não jogar do que ter uma experiência ruim, tá? E aí eu vou para a quinta questão aqui, que muitas vezes até acontece no meio do jogo, que é quando você não joga para ganhar, tá? Porque assim, os jogos eles são feitos para que os jogadores estejam tentando cumprir o objetivo que o jogo propõe, para poder ganhar a partida, mesmo num jogo cooperativo, né? Às vezes você está tendo um jogo ali cooperativo, o jogo ele é feito para que todos os jogadores tentem ganhar. Tá? E aí quando um jogador decide que vai ter algum outro objetivo que não seja ganhar, isso aí estraga a experiência, estraga a partida de todo mundo. Tá? Um exemplo aqui, quando, sei lá, você está num jogo ali meio de conflito, e aí você vê que não vai ganhar, e aí você decide que você quer que um outro jogador ganhe. E aí você começa, ao invés de fazer jogadas que seriam para você ganhar, né? Você começa a fazer jogadas para prejudicar os outros jogadores e favorecer aquele, né? Isso vai estragar a experiência de todo mundo. Por quê? Primeiro, porque aquele que ganhar, ele pode até ganhar a partida, mas não vai ter sido por mérito dele. Vai ter sido porque estava dois contra o resto. O jogo não foi feito para jogar daquela maneira, tá? A não ser que o jogo tenha alianças e tal, aí é outro papo, né? Ou seja, isso esteja previsto ali na forma do jogo de funcionar. Tá? Mas quando não é o caso, isso aí atrapalha demais, assim. Ou às vezes a pessoa decide que vai fazer alguma outra coisa e não sabe, e não joga com aquele objetivo que era para ela jogar. Então, assim, aquilo ali desbalanceia o jogo, sabe? Não fica uma experiência legal pro resto, né? Então, assim, se você, às vezes, casal, né, quer jogar junto e tal, e o jogo não é para ser feito dessa forma, né, isso aí, gente, estraga a experiência, né? Tipo assim, é aquela coisa, é diferente, né? Você falar assim, eu não jogo, tipo assim, para mim ganhar não é importante, importante é a diversão. Ok, mas quando você tá no jogo,
é importante que você faça suas ações com o objetivo da vitória. Né? Por quê? Porque o jogo ele foi feito para ser jogado assim. Né? Se você começar a jogar de uma outra forma, né? Às vezes, já perdi. Vou começar a fazer outra coisa aqui. Não, continua jogando como se aquilo ali fosse uma situação em que você precisasse atingir a vitória. Por quê? Porque o jogo é feito para ser jogado assim. Né? Por mais, mas eu estou muito longe e tal. Beleza, mas continua jogando. Porque se você parar de jogar dessa forma, você vai estragar a experiência dos outros. Certo, gente? Então, é isso. Né? Nessas situações, gente, é melhor não jogar do que você jogar e estragar toda essa experiência aí da galera. Certo? Então é isso, galera. Um abração para todo mundo. Eu quero que vocês botem aí nos comentários. Tem alguma outra situação que você recomendaria das pessoas não jogarem? E aí eu quero saber se já aconteceu alguma das situações que eu citei aqui com você. Conta a historinha aqui pra gente. Vamos trocar uma ideia. Abração, até o próximo vídeo.